Fala galera, beleza? Bora ver chegando mais um vídeo. Vamos continuar nossa série do Ori. Continua a gente parando no episódio passado. No episódio passado a gente chegou até o Sapão, né? Ele tá aqui. A gente falou com ele, deu essa missão aqui pra gente voltar a explorar essa parte de cima. Acredito eu que vai dar acesso por aqui, né? E aí, eu voltei aqui. Tem esse acesso pra eu dar uma explorada, depois a gente vai pra lá. Beleza? Vambora. Eles acabaram de liberar essa passagem pra mim, tava bloqueada. Boa, tem um mapa pra gente. Clareiras assim. Mão a mão, nova missão. Encontre a quem o desenho é destinado. Recompensa desconhecida. Alguém com penas. Alguém com penas? Pode ser o cara dos mapas. Cadê ele? Aqui, galera, a gente tem que fazer ele desviar. Aí, ó, consegui. E agora a gente usa pra passar. Boa. Quem quebrou o muro? Tô chegando aí, tio. Ufa, conseguimos bloquear isso aqui, mano. Não sei se esse caminho vai dar aqui, mas vamos ver. Clareiras da Nascente. Habilidade sim, não tem suficiente. Dá pra descer? Tem um caminho aqui embaixo. Ah, tem um lago. Contra um aspirante aventureiro que possa precisar de uma bolsa pequena. Tá, a gente trocou o mapa pela bolsa. Tem um item aqui em cima. Escura, né, tua?
Projetos. Conserte a fonte. Capacidade de teletransportar. Essa aqui, situação espinhosa. Devo dizer que essas trepadeiras espinhosas por todos os cantos são cômodos, entanto, com alguma ajuda eu poderia limpá-las para tornar as clareiras mais seguras para todo mundo. Isso aqui é bom, hein? Mas só dá pra fazer esses? Não precisa mais desses saquinhos, então, essas bolsas. Teletransporte aqui. Posso voltar para essa e tem lá de baixo. Ah, tem essa aqui também. Tá, nada que nos ajude agora. Tem um caminho, ó, mais alto aqui, mas dá para subir ainda. Sem grana. Deixa eu ver essa missão secundária, construção da casa. Caraca. Escuta. Ah, tá aqui, ó. De 4. Se eu pular aqui, vou sair onde? Ah, lá embaixo. Vamos embora, vamos seguir. Thank you.
Tá, passamos. Tamo perto, hein? Será que vamos chegar lá? Acho que sim. E olha lá. Consegui subir aqui, velho. Aqui não dá pra passar. Bom, tem uma planta. Tem alguma coisa ali. Beleza. Bem na hora mesmo, morrer. Preciso pegar aquele item ali. Só pra pegar aquele item, agora ferrou. Boa. Aí. É um minério, sacolinha. Boa. Chato, tá, tem um caminho pra cá, outro pra lá. Não tem nem mapa. Bom, tivemos mais opção agora, hein? Aqui, ó. Domínio do Baal, Nascente, Lagoa de Luna. A Nascente a gente chega lá? É, estamos quase lá, galera. É isso aí, vamos encerrar por aqui. E a gente continua no próximo episódio, beleza, galera? Temos uma avançada no mapa aí. Desbloqueamos mais áreas. E é isso aí. Obrigado a todo mundo que está acompanhando a série. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Agradeço pelo seu like, pela sua inscrição. E até a próxima, galera. Valeu, grande abraço. É nóis.